Imagina um simples corte de cabelo te gerar mais de 200 mil reais em dinheiro. Parece ser impossível, não é? Mas não é. Isso foi exatamente o que eu fiz, mano. Um simples corte de cabelo me gerou mais de 200 mil reais com mais de 65 milhões de visualizações. Um simples corte de cabelo transformado em vídeo foi visto pelo mundo inteiro, me gerando uma receita inimaginável. E para conseguir isso, eu tive que estudar muitas técnicas na área da barbearia. E muitos outros tipos de profissão também, como fotógrafo, videomaker e web designer. Agora, se com essas técnicas de corte de cabelo eu conseguir esse feito incrível, eu tenho certeza que com as mesmas técnicas você conseguirá se tornar o melhor barbeiro do seu bairro, você não acha? Na verdade, esse vídeo já tem mais de 2 anos, então a atualmente eu tenho muito mais informações para te passar. Então clica no primeiro link da descrição ou no primeiro comentário fixado para ter acesso exclusivo. E detalhe, eu vou te dar o bônus de como tirar boas fotos e gravar vídeo, editar vídeos e fotos e ainda vou te ensinar como crescer no YouTube. Bom, família, vamos mostrar para vocês agora como fazer um perfil bem alinhado, tá? Por mais que o perfil seja bem falhadinho assim, ó, a gente vai mostrar todos os passos para você fazer um perfil e deixar o mais alinhado possível, fechou? Então vamos lá? Ó, primeiramente a gente vai fazer aqui, rapaziada, essa parte aqui da lateral, que é a parte da costeleta, tá vendo? Algumas pessoas não gostam muito de fazer uma leve curva, ó, tá vendo? Mas tem alguns pezinhos que eles pedem para fazer. Um exemplo aqui é o dele, tá vendo como tá mais falhadinho aqui, ó? Então a gente teria que pegar e entrar um pouco mais para tirar essa falha, ó. E aí ia ficar uma curva bem maior. Então as pessoas vão dizer, ah, ficou muito, tirou muito e tudo mais, mas é o pezinho dele que já pede. E também aqui na nossa região a gente gosta de tirar um pouco mais para deixar uma curvinha um pouco mais redondinha, tá ligado? Então, ó, dedo de apoio, tá? Primeiramente esse dedo de apoio aqui, ó, dedo polegar da mão esquerda. O dedo do meio aqui da mão direita, ó, você vai encostar, ó. Tá vendo? Isso aqui é para a lâmina não ficar mexendo, ó. A gente vai vir tirando o excesso de cabelo, ó. Tá vendo só? Ó, se o pezinho dele aqui, ó, ficar muito perto da sobrancelha, você sobe pelo menos um dedinho, tá? No caso aqui, você vê que já tá um pouco mais de um dedo acima da sobrancelha. Então você tira o mínimo que você puder, para não, tipo, subir muito aqui e deixar muito em cima, tá vendo? Então a gente tira o mínimo aqui, ó, tá? Já vamos tirar um pouquinho para cima aqui, ó. Isso aqui já dá um destaque. Tá vendo só? Simplesinho, ó. Vamos fazer agora atrás da orelha aqui, ó. Tirar o mínimo, tá vendo? O cabelo dele já é um pouco mais distanciado aqui, ó. Então a gente vai só dar aquela limpada mesmo. Ó, aqui a gente vai puxar pra fora, ó. Você vai ver que vai passar uns cabelinhos onde a gente vai vir arrumando, ó. Tirando esse cabelinho que tá passando, ó. Tá vendo só? Vem limpando, sempre cuidando com aqueles dedos de apoio, ó. E deixando mais retinho e o mais limpinho possível. O segredo do pezinho bem feito é você pegar e deixar o cabelo bem certinho marcado no pezinho. E todos os cabelinhos que for passando, ó, você vai vir tirando, ó. Tá vendo só? Já deu uma cara totalmente diferente ao cabelo dele aqui, ó. Mesmo a gente não tendo feito nada em cima, só feito o degradê aqui, já deu uma cara diferente, ó. Desse outro lado, ó, você já vê que a gente usa a parte de trás da navalha, ó. A gente vai fazer dessa forma aqui, ó. A gente não vai fazer igual a gente fez do outro lado com a parte da frente, ó. Tá vendo? E vem tirando os detalhes, ó. E como eu disse pra vocês, tem que fazer uma curvinha maior para dar um destaque maior. Mas aí, se você não curte, se na sua quebrada aí os barbeiros não gostam de fazer ou os clientes não gostam de fazer, aí você pode adaptar para sua quebrada, tá ligado? O que eu tô passando aqui, ó. E deixar um pezinho um pouco mais retinho. Tá vendo os dedos de apoio, ó? Polegar, dedo do meio, ó. Fica para não ficar balançando muito, ó. Tirar os cabelinhos que tá passando. Já vamos aqui, ó, para essa parte aqui, ó. Acima da orelha, tá vendo? Ó, os cabelinhos aqui, vamos puxar, ó.
E agora a gente vai usar a parte da frente da lâmina, tá vendo? Essa parte aqui, ó. Dedo de apoio, sempre o dedo de apoio, tá vendo? Por que que eu uso o polegar aqui, rapaziada? Que eu posso puxar assim, ó, tá? Eu posso segurar o cabelo aqui enquanto a lâmina tá tirando, ó. E esse dedo aqui, ó, pra lâmina não ficar balançando assim, ó. Ó. Tá vendo? Se eu encosto o dedo aqui, ó, eu vou balançar de acordo com o crânio dele. Porque quando ele tá parado, eu vou ficar parado, ó. Tá vendo? Então esses dois dedos de apoio. Tá vendo? A parte da frente da lâmina a gente vem tirando, ó. Olha o polegar como ele vem segurando o cabelo. Tá vendo só? Vou usar a parte de trás agora pra tirar um excessozinho aqui, ó. E essa parte aqui, ó, geralmente as pessoas gostam de virar a gilete ao contrário, assim, ó. Eu já não consigo, tá ligado? Eu já não gosto. Eu já não me adaptei a essa técnica. Então eu uso ela dessa forma aqui, ó. Tá vendo? Ao invés de usar ela assim, eu dou uma leve inclinada assim, ó, e vou tirando o cubiquinho dela, ó, as regiões, ó. Tá vendo? Depois eu venho só tirando o excesso aqui, ó. Eu não uso ela assim, ó. Assim você vai cortar. Você faz isso, ó. E vem tirando. Detalhe por detalhe. Tá vendo só? Tá o mesmo resultado. E é o que importa. Aqui na frente, ó, primeiramente a gente vai começar pela testa mesmo aqui, ó. Pela, o, bem o meio da testa, tá ligado? Vamos tirar aqui, ó. Deixar bem retinho. Tá vendo? E agora vamos puxar para um dos lados, ó. Que no caso aqui a gente puxou pro lado direito do modelo, o lado esquerdo nosso. Vamos dar continuidade, ó. Tá vendo? Tirando o mínimo possível, que o pezinho dele já é um pouco falhado. E olha só. Aqui praticamente já fica definido até onde esse pezinho vai, ó. Tá vendo? Mesmo que esteja falhado, você leva ele nessa direção, ó. Tá vendo? Olha aqui, ó. Aqui é a recessão alta, a recessão média e a recessão baixa. A recessão baixa não tem quase nada, ó. Então a gente vai seguir, ó. Tá vendo? Não tem cabelo nenhum. A gente pode corrigir isso depois com a correção capilar, tá? Ou com a pigmentação. Ou mesmo que você não corrija com nada, não fica aquele aspecto de tirado muito. Vamos fazer outro lado também. Ó, vamos vir aqui, ó. Fazendo a mesma coisa que a gente fez do outro lado, fechou? E sempre os dedos de apoio, ó. E aqui a gente já finalizou o pezinho dele. E agora, rapaziada, a gente vai finalizar esse corte dele aqui, ó. Vamos jogar uma correção capilar nesse perfil e vamos mostrar pra vocês todo o perfil que a gente fez aqui. A gente acabou de mostrar pra vocês. Fechou? E aqui, rapaziada, ó, dá uma olhada, tá vendo? A gente deu aquela corrigida aqui no perfil, ó. Mas é exatamente o perfil que a gente fez, tá vendo? A gente só jogou uma correção capilar. Fizemos uns leves cachos aqui no cabelo dele, ó. E simplesão o corte, mas olha o detalhe que dá, tá vendo? Simplesmente porque a gente fez o perfil da melhor forma, sem extravagância, sem tirar demais, tá ligado? E mesmo a gente fazendo uma curva aqui um pouco maior do que a boa maioria das pessoas está acostumada, mas ainda assim fica brabo de verdade, tá vendo? Agora é só colocar em prática. Você já se imaginou chegando na sua barbearia pela manhã e já ter vários clientes te aguardando? Imagina você ser o barbeiro mais reconhecido da sua região, aquele barbeiro que todo mundo quer cortar o cabelo. Para isso, você precisa dominar muitas técnicas e tipos de cabelo para você se tornar o barbeiro mais brabo de todos. Porém, isso acaba sendo difícil porque você precisa fazer muitos cursos, certo? Na verdade, se você pensa assim, você está errado. Pois eu desenvolvi o treinamento Segredo do Barbeiro Online. Um treinamento onde você poderá aprender tudo o que precisa em um único local. Então corre e aproveita, pois está no valor promocional. Você poderá aprender tudo em um único local. Clica no primeiro link da descrição ou no primeiro comentário fixado para você entender um pouco mais, fechou?